Quem disse que Rolândia não tem castelo? Olhem só, esse é o castelo do Pedro Bernardi. Antigamente aqui funcionava a padaria e oficina Dietz. As primeiras construções em Rolândia estavam aqui. Primeiramente aqui desse lado o Hotel Rolândia, onde hoje temos este espigão. E aqui, onde tem esse castelo, era a padaria, oficina e depois posto de gasolina da família Dietz. Olhem só, vista aqui da esquina, e ali estão os proprietários. Aí, Paulinho. Aí, seu Pedro Bernardi. Oi. Tudo bem? Beleza. Ó, esse aqui é o proprietário e esse aqui é o filho do proprietário, Paulinho. Esse aqui foi um dos primeiros cinegrafistas da cidade. Seu Pedro, esse teu edifício aí é muito famoso. É um marco turístico. O senhor está sabendo disso, né? Estou sabendo. A gente percebe, né? A procura que tem, todo mundo quer saber por que esse prédio é desse jeito e coisa tal. A gente explica, né? O senhor já comprou já em forma de castelo? Não. Quando o senhor comprou já era um castelo? Não, era um sobrado. Sobrado. Simples. A oficina Babaga funcionava aqui. Certo. Aí nós reformamos ele totalmente para caracterizar ele como foi um prédio construído por um descendente alemão, vamos dizer assim. Um castelo alemão. Essas torres, então, o senhor é quem mandou construir? Sim, nós mandamos fazer um projeto. Eu não sabia disso, Paulinho. Mandamos fazer um projeto estilo germânico. Olha, e o senhor está de parabéns e em nome da comunidade eu agradeço, porque é importante a gente ter essa referência, né? Esse marco da cultura, da arquitetura germânica, né? É, exatamente. O meu sangue é meio austríaco e meio alemão, né? Então sangue a gente bom. Tem que conservar a tradição. Esse é o Pedro, sangue bom, hein? Alemão com austríaco? É, já pensou? E esse aqui já tem italiano no meio. Aqui já estragou. Não, a mistura sempre é bom. Toda vez que mistura, soma. Eu tô brincando. Eu também tenho esses aí. Isso é puzzi, né? A mãe é puzzi. A mãe é puzzi. Tem uma mistura boa, né? Italiano, austríaco e alemão. Obrigado, seu Pedro. Parabéns aí, Paulinho. Valeu, obrigado. E o que você anda fazendo de bom na cidade aí? Estamos trabalhando um pouquinho. Agricultura? Um pouco na agricultura. Um pouco na bolsa de valores também. Então tá bom. Um abraço, Paulinho. Um abraço. Tchau, tchau. Vamos encerrando por aqui esse vídeo. Espero que gostem. Se gostarem, por favor, comentem, deem o like, compartilhem, inscrevam-se no canal.